Olá pessoal, boa noite, tudo bom? Eu sou Fernando Sampaio e eu estou aqui hoje para dar os parabéns para Daiane. É, Daiane é a ganhadora de um sorteio que o pessoal do Record.novelas fez no Instagram deles. E a Daiane é a proprietária dos melhores do mundo desse Instagram, que ela cuida com muito carinho. Daiane, que você continue propagando o nosso trabalho, propagando a nossa história. Muito obrigado pelo teu carinho, tá? E eu estou aqui para te mandar esse beijo, para te mandar um abraço, para pedir que você continue nos apoiando, tá bom? Um beijo no seu coração, fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.